Uau, seja bem-vindo a esse Uaucast. Tá preparado para a entrevista de hoje? Bora lá. E com vocês, Patrícia Vicentini, maravilhosa. Oi, Pati. Oi, tudo bem? Que alegria estar aqui com você, é um prazer, como sempre, né? É um prazer estar com você. Obrigada pelo convite. Gente, para começar, antes da Pati se apresentar, Patrícia Vicentini Poderosa, eu vou pedir para ela contar duas coisas. Primeiro, como é que foi que ela me conheceu e desde quando ela é aluna efetual? Conta aí, Pati. Quando a gente se conheceu? Como que fez a primeira pergunta? Como foi que a gente se conheceu? Eu me conheci... Ai, gente do céu, eu te conheci pela internet. Eu gravava já vídeos e eu gravava os meus vídeos e quando eu olhava para eles eu não gostava, mas eu não sabia o que que era que eu não gostava. E aí eu fui, procurei uma pessoa em Maringá, na outra cidade ali, procurei várias pessoas e as pessoas abriam e falavam assim, eu não gosto do teu vídeo, eu não gosto do jeito que você fala. Aí eu cheguei em casa, na hora que eu cheguei em casa, eu falei, meu Deus, tem que existir alguém para me ajudar a gravar melhor. E aí eu abri, estava passando um vídeo seu, acho que era tribo, tinha alguma coisa de tribo, de administração de palestras, de alguma coisa assim, não me lembro exatamente, mas eu lembro que estava subindo o um anúncio e eu falei assim, é ela, eu não sabia onde você era, eu não sabia nada, eu só liguei, falei, eu preciso da ajuda da Xislene. Aí eu marquei a nossa primeira sessão, nosso primeiro encontro. Gi, quando foi? Que ano? Foi o quê? 2016? Eu acho que foi. Não, foi 2017, porque o UAU Desenvolvimento Humano já era na sede aqui, na Ayrton Senna, em Londrina, e eu mudei para cá em março de 2017. Foi nessa época aí. Eu acho que foi. Foi mais do meio para o final do ano, eu acho. Se eu não me engano, que eu te conheci. E eu lembro que no primeiro encontro foi essa questão que eu levantei. Eu assisti o meu vídeo e eu via que eu não gostava, mas não sabia o que que era. Eu falava, meu Deus, é ruim, mas não sei o que que tá ruim. Né? Ninguém me falou nada o que que tava ruim desse jeito. Aí eu lembrei quando você abriu o vídeo. Eu lembro como se fosse hoje. Você abriu o vídeo, você começou a ver ali e você falou assim, Patrícia, você fala sobre uma coisa dramática e você tá com um sorriso no rosto o tempo todo. Então, era algo muito incongruente. Eu falava, meu Deus do céu, eu não enxergava isso, né? Então, naquele dia, eu lembro que eu saí daí e eu tive a sensação, acho que até te falei, tive a sensação de que parece que o céu estava mais azul, né? Sabe quando você encontra e fala, meu Deus, eu encontrei a pessoa que vai me ajudar, né? Então, foi incrível, né? Gente, Nosso primeiro olha só, encontro. 5 anos, hein? Mas parece que Cinco foi ontem. Você anos. Parece. falando assim, ó, passou um filminho na minha cabeça, parece que foi ontem. Eu também me lembro da cena, você sentado bem na minha frente, lembro de vários detalhes. E olha, família UAU, você que está nos acompanhando agora, eu quero destacar. Eu sempre falo, eu não vou me cansar de falar. Olha o poder da internet. Se não fosse a internet, eu e a Paty, a gente não, provavelmente a gente não se conheceria, esse podcast não estaria rolando. Bem, eu nem estaria aqui com você nesse momento. Olha o poder de você levar a sua mensagem na internet. Paty, o que que você faz? Você é uma profissional apaixonada por estudar, se desenvolver e pegar o que você aprendeu para ajudar outras pessoas. Conta pra gente o que que você faz. Gi, eu sou apaixonada mesmo por estudar, sou apaixonada pelo desenvolvimento pessoal e o meu dia a dia, a minha vida é buscar o conhecimento, é aprender cada vez mais e principalmente poder contribuir na vida do outro. Então, eu atendo as pessoas, faço atendimento individual, faço atendimento em grupo e de um ano para cá, mais ou menos, eu tomei uma decisão muito importante na minha vida, eu era muito insegura em relação a assumir um ministério dentro da igreja que eu atuo. E quando eu assumi de ser professora da Escola Bíblica Dominical, eu acredito que se solidificou cada vez mais, cada dia que passa, é mais forte dentro de mim o meu chamado. Então, o meu chamado, o meu propósito de vida que arde, queima dentro de mim, que é aquilo que eu faço, que eu tenho atuado, é contribuir na vida das pessoas para que elas tenham. Como que eu posso dizer? Não é só o autoconhecimento, mas que elas tenham a mente renovada. Né? A palavra de Deus ela diz assim: não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Então, meu chamado é esse: contribuir na vida das pessoas, porque elas têm uma renovação da mente delas.
E isso arde muito forte no meu coração, muito. Gente, olha que lindo. A Paty é professora da escola dominical. De duas formas, na verdade, não é isso, Paty? Você dá Sim. aula para Sim. os professores da escola, para que eles Sim. também melhorem a comunicação deles. E Sim. também você dá aula na própria Sim. escola, é isso? Sim. Sim, e o Fernando ele está com uma liderança ali dos professores, mas a gente sempre eu estou trazendo até palestras, eu ajudo eles com o conteúdo que eu aprendi com você, de como montar uma aula, né? Então, o último encontro que eu tive com eles foi como montar uma aula inesquecível. E, assim, foi muito lindo, porque eu pude ali compartilhar todo esse aprendizado que eu tive, esse passo a passo que eu aprendi com você, que é, assim, é igual uma receita de bolo. Né? Para mim é como uma receita de bolo. Toda vez que eu vou montar uma aula, que eu vou montar uma ministração, eu tenho meu passo a passo do lado. Eu olho, eu vejo como vai ser a introdução, como vai ser o meio, como vai ser o final. E eu pude contribuir isso na vida dos professores também. Isso para mim é uma alegria muito grande. Meu Deus. Maravilhoso. Muito bom. Paty, você falou que antes você via os seus vídeos, via a produção do seu conteúdo e não gostava do que você via. Hoje, quando você assiste a um vídeo seu, quando você assiste uma palestra sua gravada, como é que você se sente quando você se assiste? Olha, antes eu não gostava nem de ver. Eu assistia os meus vídeos e eu não gostava nem de ver. Eu não gostava da minha cara, eu não gostava do jeito que eu falava. Eu falava de um jeito muito assim, sabe? Eu deixava de ser eu. Então, hoje, quando eu assisto um vídeo meu, quando eu assisto uma palestra minha, eu gosto. Isso eu, até os meus stories, eu gravo meus stories. Eu gosto de ver, eu gosto do meu jeito de falar hoje, eu gosto do meu tom de voz, né? Eu pude ir aprimorando tudo isso, né? Então, assim, hoje eu me sinto muito bem quando eu vejo, né? Eu sei que eu tenho ajustes para fazer em relação ao meu tom de voz ainda, ainda falo um pouco alto, ainda às vezes falo um pouco rápido, mas isso é algo que eu tenho muita consciência. Na hora que eu vou começar, eu respiro fundo, eu sei que eu preciso me acalmar, eu sei que eu preciso falar mais devagar. Então, tudo isso eu tenho consciência e eu tô ao longo do processo, me aperfeiçoando nisso, né? E eu gosto demais hoje, gosto muito. Maravilhoso. Você sabe que você tem várias histórias que eu adoro, mas uma que eu adoro de paixão, você já deve até imaginar qual é. Você estava fazendo uma viagem para o exterior, era a sua primeira viagem, não é isso? Você ia com o Fernando. Sim. Fernando, gente, é o esposo dela, para conhecer a Terra Santa. E essa mulher, para sair de casa, olha, dava um trabalho danado. Fernando convenceu ela com muita comunicação e oração, com certeza. E eles foram fazer a primeira viagem internacional da vida. Foram lá para a Terra Santa, passaram ali pela Europa. E em um dos voos, você tem uma história super interessante que eu amo. Conta pra gente. Eu acredito que é aquela que eu agarrei no avião, assim. Que tinha o seu Fernando e um outro. Sei qual que é, sério, são várias histórias do avião. Eu entrei no avião, olha só, eu não gosto de sentar na janela do avião, eu gosto de sentar no corredor. E tinha uma pessoa já sentada, era um banco, três poltronas, né? E já tinha uma pessoa que era na janela, e eu tinha pego na janela, não tinha conseguido pegar ali no corredor. E na hora que eu entrei... Você não gosta de sentar na janela. Não, mas eu não consegui me colocar no corredor. Eu já gosto de sentar na janela. Você que está aqui nos assistindo, o que você prefere? Janela ou corredor? Né? Você queria sentar no corredor, mas já tinha uma pessoa, aí você ficou na janela, é isso? Ele estava na janela e eu tinha pego na janela, só que eu não gosto. Eu gosto de corredor. O único lugar que tinha era no corredor e o Fernando no meio. E aí eu cheguei pro Fernando e falei, Fer, por favor, pede para esse rapaz se ele pode mudar de lugar, né? Eu fico aqui no corredor, que era o lugar dele, e ele fica lá na janela onde ele já tá. Aí o Fernando chegou nele e falou, como que é teu nome? Ele falou, meu nome é Fernando. Ele falou, nossa, você não queria trocar de lugar com a minha esposa para ela sentar aqui no corredor, você fica aí na janela? Ele falou, tudo que eu queria era ficar na janela. Eu falei, então tá bom. Eu sentei, ele olhou para mim, ele falou, isso de algum lugar? Mas, gente, será? Peraí, cortou. Peraí, volta. Você sentou, volta. Eu sentei e eu pedi para ele ali se ele podia trocar comigo. Ele trocou de lugar. E aí ele olhou para mim e falou assim, mas parece que eu te conheço de algum lugar. E, mas, meu Deus, mas de onde que esse rapaz vai me conhecer? Daí ele pegou e falou assim, você conhece a Gislene Esquerdo? Eu falei assim, conheço, ela é minha mentora. Né, logo que eu tinha começado o processo de mentoria com você, falei, conheço, ela é minha mentora. Ele falou assim, mas então eu sigo você, como que é teu nome? Falei, meu nome é Patrícia. Ele colocou ali,
Ele falou assim: olha, eu sigo você mesmo. Falei, então vamos mandar uma mensagem para a Gislene agora. A gente gravou um vídeo para você, né? Eu lembro que a gente gravou. E aí eu fiquei amiga dele. Até hoje ele, às vezes, manda uma mensagem para mim. Ele estava indo trabalhar num navio. Eu não lembro onde que era, se era na França, que lugar que era. Ele ia ficar dentro daqueles navios que as pessoas viajam. E ele ia trabalhar numa loja lá, porque ele falava inglês, tudo. E ele tinha passado. Então, foi bem interessante esse nosso encontro, né? Da internet. Olha aquilo, é o poder da internet, eu falo, olha o poder da internet. Paty, para quem quer se expressar com mais confiança, para quem tem uma missão, para quem tem um chamado como você, que sente também o coração arder, mas que tem algo travando essa pessoa, que ela não consegue se expressar, que ela tem, às vezes, muitas ideias, mas na hora de falar, atropela, a comunicação dela não é eficaz. Com tudo que você já aprendeu junto comigo e com toda a sua trajetória, o que, que você pode dar de dica, duas dicas que você pode dar para quem está desse jeito hoje e também quer se destravar, quer ter uma comunicação mais assertiva, mais impactante? O que, que você pode dizer para essa pessoa? Duas dicas. Hoje, eu me sentia muito insegura para falar. Eu sempre fui muito boa, eu sempre tive uma dicção muito boa, sempre tive uma articulação muito boa para falar por conta do meu tom de voz. Então, às vezes, até passava um pouco de segurança isso para as pessoas, mas eu era muito insegura. Eu era insegura para iniciar uma palestra, eu era insegura para finalizar uma palestra. Ali no meio, eu até tinha um pouco de confiança, mas o que me deixou segura demais, uma das principais coisas, foi ter um passo a passo. Foi saber como iniciar uma palestra. Porque eu lembro que eu falava assim, eu não sei como iniciar. Eu fico ali, não sei se eu falo bom dia, boa tarde, se eu falo oi, tudo bem, né? Eu não sabia como fazer aquele começo. Eu ficava toda... Ó, gente, só um PS, tá? Abrir uma palestra dizendo oi, tudo bem, ou boa tarde, tudo bem, é péssimo. Não faça isso, viu? Sim, eu sempre começava dessa forma. Então, você ter um passo a passo, para mim, foi a coisa que mais facilitou na minha vida, mais. Não tem nada que tenha facilitado mais a minha vida do que saber isso. E o segundo ponto que eu acredito que fez toda a diferença para mim também é dominar o assunto, né? Eu, quando eu estudo o assunto, isso eu aprendi também dentro do Efeitual, nas nossas mentorias, em todo o processo que eu fiquei com você. Então, eu aprendi que eu preciso ter domínio do meu assunto e eu não vou falar sobre uma coisa que eu não tenho controle, que eu não tenho domínio. Então, estudar bem um assunto... Eu posso hoje eu assim, não tenho insegurança. Se eu tiver numa plateia de 30 pessoas, que é a minha sala de aula lá na Escola Dominical, ou se eu tiver num público com 300 pessoas, que é o público que ultimamente eu estive ministrando, 300, 400 pessoas, eu não me sinto insegura diante disso, porque eu sei como eu vou começar, eu estou segura que aquela forma de começar é a forma correta, né? Tem ali a forma que eu sempre uso para iniciar uma palestra, e estar muito treinada. Eu acho que o treino, eu acho que a dedicação em estudo de você realmente treinar a sua palestra, treinar os slides, treinar o passo a passo que você vai falar ali, né? Sem precisar ficar toda hora lendo, eu acho que essa segurança, você pode estar diante até de uma pessoa que sabe mais do que você, muito mais do que você. Eu não me sinto intimidada, eu não me sinto inferior, eu não me sinto com medo, insegura de forma alguma. Eu me sinto muito confiante com esses dois pontos. Maravilhosa. Ô, Paty, você topa um desafio? Topo, não sei o que é, mas eu topo. Eu topo. É o seguinte, Rê, marca para mim 2 minutos, tá bom? Você tem 2 minutos, no máximo aí 2 minutos, para você fazer para a gente uma apresentação, uma pregação. Vou pôr a pregação aqui entre aspas, tá bom? Fala para mim o versículo bíblico que você mais gosta, assim, que é muito forte para você. Fala aí um versículo. Deixa eu lembrar agora aqui. Não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente para que experimenteis a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Então, fechou. É o seguinte, a Paty vai fazer para gente desafio ao cast. A Paty vai fazer para gente... Uma pregação de 2 minutos com esse versículo bíblico. Então, pensa aí, Paty, o que é que você vai falar? A Renata está aqui do meu lado, vai mostrar o cronômetro para mim aí, em torno de 2 minutos, com início, meio e fim. E você que está aqui nesse Wallcast, vai junto, obviamente, assistir o que a Paty vai falar, mas analisar aí
como é que foi a comunicação dela. Então, tá preparado? Não, não tô, não. Deixa eu pensar, Jesus. Não pensei nada, não, mas alguma coisa sai. Então, vamos lá. Ó, pensa assim, desse versículo, dois pontos de atenção que toca fundo no seu coração e que você possa partilhar com quem está aqui nos assistindo agora. Então, agora, eu sempre falo isso para os meus alunos. Falar em público, seja numa palestra, numa pregação, num vídeo, não é sobre você, é sobre gerar valor na vida do outro. Então, o que que a Paty vai fazer nesse momento? Gerar valor na sua vida e na minha vida, que vamos assistir a essa apresentação dela. Então, vamos lá, Patrícia Vicentini. Seja muito bem-vinda, é um prazer estar aqui e poder compartilhar não somente aquilo que eu possa falar, que a gente não pode levar ninguém aonde a gente nunca esteve, né? E o que eu tenho para falar para vocês hoje é sobre como você ter a sua mente renovada, como você viver e experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. E com isso eu vou te ensinar hoje dois passos, mas eu vou te falar uma coisa. Não perde, porque o segundo é mais importante. Gente, o primeiro passo para você ter uma mente renovada na sua vida, eu não sei se já aconteceu com você. Se já aconteceu com você de você se olhar e falar assim: poxa vida, eu amo a Deus, sirvo a Deus, Ele é um Deus que tem uma vida abundante, mas você olha para a sua vida e você se vê como uma pessoa que ama a Deus, que tem todos todas as. Aquilo que você imagina para amar a Deus e ser amada por Deus, mas quando você olha para você, você vê que a sua vida não é abundante como você gostaria. Você olha para você e você vê que não é como você, é como a palavra de Deus diz. E o que eu quero dizer para você é que é possível viver essa vida, né? Imagina só você vivendo uma vida abundante em todas as áreas da sua vida, experimentando a boa, perfeita, agradável vontade de Deus em todas as áreas da sua vida. E o primeiro passo para você viver isso, você precisa saber exatamente quem você é, né? Eu entender e saber quem eu sou é o primeiro passo. Eu preciso entender que eu sou filha de Deus. E se eu sou filha, Ele só tem o melhor para mim. A palavra de Deus nos diz que Ele tem planos de bem e não de mal, para nos dar o fim que desejais. E o segundo passo que eu quero dizer para vocês, eu completo essa nossa aula aqui com uma história que eu quero contar para vocês. Por muito tempo eu vivi dentro da igreja, por muito tempo eu fui uma pessoa salva, que ama a Deus, que serve a Deus, que congrega dentro de uma igreja durante 22 anos, mas quando eu olhava para mim, eu não me sentia vitoriosa. Eu não via que eu tinha uma vida de vitória. Mas eu aprendi, um passo a passo, eu aprendi como viver essa vida de vitória e eu tive uma transformação muito grande. Eu olhava para todas as pessoas e eu via as pessoas sendo transformadas. Eu via as pessoas avançando e eu olhava para mim, eu não via avanço nenhum em mim. E eu aprendi uma coisa muito importante, é que eu achava que eu jamais podia mudar. Eu achava dentro de mim que eu não podia ter uma transformação. Na verdade, eu achava que eu era como aquela música do El Chan, pau que nasce torto nunca se endireita. Né? Eu achava que a minha vida era assim, pau que nasce torto nunca se endireita. E eu descobri que existe uma capacidade neural, existe a neuroplasticidade, que é a capacidade de você mudar. E quando eu descobri isso, foi quando tudo se abriu na minha vida e eu percebi, realmente eu posso viver uma vida diferente, realmente eu posso viver uma vida transformada. E hoje aqui você tem dois caminhos para escolher, né? Você pode continuar vivendo essa vida sem abundância, servindo a um Deus de abundância, ou você pode decidir por escolher experimentar a boa, perfeita, agradável vontade de Deus, vivendo uma vida de abundância. E essa decisão sempre está na tua mão, ela não está na minha. Só você pode fazer isso. Então, decida hoje. Mas sabe quando? Agora você precisa decidir. Agora, servir esse Deus. Deus te abençoe. Um beijo, a gente se vê. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Foi. Eu estava olhando aqui em torno de 3 minutos, arrasou. Eu vi várias técnicas, óbvio, que você utilizou, usou de agrupamento, levou a expectativa, trouxe a sua história para a história do público, fez questionamentos, usou, imagina, gente, a aplicação do método efeitual aqui de cabo a rabo, de improviso, arrasou. Para quem lá atrás, quando eu te conheci, era prolixa, minha gente, era um vídeo de 20 minutos que você assistia e falava.
Do que Esse essa era o meu mulher projeto. falou? Não sei. Falou, falou, falou e não falou nada. Nem eu Participou aqui. sabia. Deu um recado, arrasou. Arrasou e eu tenho certeza que essa colocação que você fez gerou valor. Inclusive, você que está nos assistindo agora, se gerou valor, essa entrevista, essa apresentação que a Paty fez, comenta aqui, hashtag valor. Lembrou de alguém que essa entrevista possa contribuir também? Compartilha. Vamos fazer com que essa mensagem atinja o maior número de pessoas possível. Paty, eu quero te agradecer por você estar aqui gravando essa entrevista, esse Wowcast, do fundo do meu coração. Muito obrigada. Que você precisar, você sabe que você pode contar comigo e todo o time aqui da UAU Desenvolvimento Humano. E para a gente fechar, mensagem aqui, ó, do fundo do coração para quem está nos assistindo agora. O que é que você quer dizer? A mensagem que eu deixo é: seja sempre você mesma. Não fique se podando, não fique querendo ser como a outra pessoa. Isso me traz muita segurança quando eu olho para mim e falo: eu sou desse jeito, eu falo assim mesmo, eu falo alto. Eu tenho uma primavera aqui em casa, Gi, que eu plantei no fundo da minha casa. E essa primavera, quando eu plantei, eu queria muito uma árvore redondinha que desse flor. Só que a primavera, ela não é uma árvore redondinha que tem como dar flor. E eu podava, podava, podava. Chegou um dia, eu falei para o Fernando: Fernando, vamos arrancar essa árvore, porque eu não aguento mais uma árvore que não dá flor em casa. Até que eu descobri que a primavera, ela só dá flor quando ela tem as pernas bem compridas, quando ela é ela mesma, né? E toda vez que eu quis podar ela, ela nunca floriu, ela nunca conseguiu mostrar a beleza dela, né? Então, todas as vezes que eu fico podando a minha vida, eu nunca vou ser luz, eu nunca vou florir, eu vou ser igual às outras pessoas. Então, eu tenho muita segurança, e quem está aqui nos assistindo, que olhe para si e fale: qual é a minha maior característica? Qual é a minha característica mais legal que eu tenho? Né? E usar ela. Não, mas eu quero ser igual fulano, igual ciclano, não preciso, já tem ele. Né? Então, ser você mesma é a minha libertação. Eu me aceitar. Isso faz com que eu, diante de tantas outras pessoas que talvez tenham uma característica muito linda, melhor do que a minha, muito linda de falar de tal jeito, de apresentar de tal jeito, eu tenho a minha, que é muito linda, porque foi Deus que me deu. Então, que fica essa mensagem aí no coração de cada um. Hashtag somos primavera. Pode Ai, comentar aqui, hashtag somos primavera, hashtag sou primavera. Arrasou, Paty. Muito, muito, muito obrigada, Gi. obrigada mesmo. E ó, você que está nos Obrigada. acompanhando aqui, aguarde que vem mais o Wowcast pela frente. E aqui na descrição desse episódio, eu vou deixar as redes sociais da Paty para você acompanhar o trabalho dela de perto. Paty, obrigada de coração, viu? Eu que agradeço, foi um prazer, Gi. Beijo, família UAU. Até o próximo episódio. Tchau!